Olá, meu amado, tudo bem com você? Estamos aqui para mais uma palavra. Bem-vindos aos 52 palavras em hebraico para abençoar seu ano. Estamos na 48ª palavra. Vamos conhecer mais do nosso Deus hoje? Nesse projeto estaremos colocando aqui uma palavra por semana e o significado dela. A palavra de hoje é Kafar, ou expiação. Hoje nossa meditação nos leva a explorar a palavra kafar. No hebraico, ela ressoa com o som do sacrifício, da expiação e da graça divina que transcende eras. Esta não é uma palavra para ser proferida levemente, mas para ser absorvida e vivida em nossa jornada com Cristo hoje. No Antigo Testamento, kafar estava entrelaçada nos rituais de expiação, onde o sangue de inocentes animais era derramado para cobrir os pecados do povo. Hoje, em nossa compreensão pós-cruz, kafar nos direciona ao sacrifício supremo de Jesus Cristo. No coração de kafar está a ideia de cobertura e remoção da culpa. A antiga prática de aspergir sangue sobre o altar encontra seu cumprimento na obra redentora de Cristo, cujo sangue não apenas cobre nossos pecados, mas os remove completamente. A ideia fundamental por trás de kafar é a reconciliação. O pecado cria uma separação entre o homem e Deus, e a expiação é o processo divinamente designado para restaurar essa relação. O perdão é oferecido e a comunhão é restaurada. A palavra kafar nos chama à responsabilidade. Ela nos lembra que o perdão divino, apesar de ser um presente gratuito, exige uma resposta. Somos chamados não apenas a receber a graça, mas a viver em resposta a essa graça. A verdadeira compreensão de kafar implica uma transformação interior que se manifesta em uma vida de gratidão e santidade. Em nosso tempo, onde a culpa é carregada como um fardo pesado, onde as pessoas se sentem culpadas por tanta coisa, a mensagem de kafar é um eco liberador. A cruz de Cristo não é apenas um símbolo de perdão, mas um convite à liberdade. Nela encontramos a verdadeira expiação, a remoção completa de nossa culpa, e somos convidados a viver em liberdade e graça. Kafar é mais do que uma palavra antiga, é uma realidade viva e pulsante em nosso presente. Quando nos voltamos para Deus, confessando nossos pecados, experimentamos a graça que flui do sacrifício de Jesus. Não somos mais escravos da culpa, mas filhos e filhas redimidos. Que neste momento possamos absorver profundamente o significado de kafar, que possamos viver como pessoas que experimentaram a expiação divina, que conhecem a graça e a liberdade encontradas na cruz. Que nossa resposta seja uma vida transformada, cheia de gratidão e dedicada ao serviço daquele que nos redimiu. Terminamos por hoje. Obrigado por estar aqui. Deixe um comentário ou um pedido de oração, se desejar. Siga-nos nas redes sociais, deixe um like se você gostou. Se acrescentou algo à sua vida, compartilhe com as pessoas que você conhece, nos ajudando a tornar relevante nosso conteúdo. Que o Senhor nos dê uma semana abençoada. Até a próxima palavra!